E eu continuo dizendo, quem vê o close não vê o corre. Corujinha Vlog por cá, Mossoró, Rio Grande do Norte, é o QTH, a origem. Tamo aqui, viu? Carregamos sal aí, vocês viram um videozinho curtinho aí do carregamento do sal. Quem vê close não vê corre, porque o cabo aqui trabalha, viu, doido? Não é de enfeite não, bota pra trabalhar. Cheguei segunda, descarreguei segunda e terça. Tem umas coisinhas pra fazer aqui, amanhã vou trocar a correia do carro. Carreguei um sal hoje já. Mal andei em casa, só dormi. Já carreguei um sal ali pra Riachão do Jacuípe. Tinha uma mudancinha já agendada, tô botando por cima do sal ali. Tô arrumando pra não rasgar os fardos de sal, né? Dando um jeito de botar ela, as partes lisas das coisas pra baixo pra não rasgar os fardos de sal. E amanhã a gente vai botar uma moto ali pra cima da carrada. Vou afastar o sal um pouquinho pra botar uma moto Bros, que eu não lembrava da moto. Eu tô aqui no estabelecimento aqui do conhecido da gente. Vai embora pra Piritiba, na Bahia. Corujinha Vlog vai estar indo pra Piritiba, Bahia, viu? Lá perto de Jacobina, mano. Pra quem não sabe, Piritiba, Bahia é a origem do meu pai. Meu pai nasceu lá, minha família toda de lá. Tem uma família lá também. Tiago, Jéssica, Zé Rambo, Arthur, Luane, Tayane, tio Neto, tia Vera, todo mundo ali, a galera é imensa. A gente vai lá passar na casa dele também. Vamos deixar a mudança lá, deixar a mudança em Piritiba e vamos seguir com sal pra Riachão do Jacuípe. E de Riachão do Jacuípe a gente ver se vai pra Feira ou pra Juazeiro. Vamos correr ali pra pegar o resto da mudança do carro. Mas é isso aí, rapaziada. Vamos aqui, ó. Mossoró, Rio Grande do Norte, viu? É a origem, a origem. Vamos fazer o retorno lá no centro da cidade, porque não dá pra... Eu tenho que sair dessa loja que eu tava aqui, que era de Chanel, e ir pra aquela loja ali, ó. Aí a gente não consegue fazer o retorno aqui. Aqui, galera, é o centro de Mossoró, né? Que é o Alto São Manuel. Praticamente o centro já, um bairro aqui de Mossoró. Tem a Caixa Econômica ali, tem vários lugares. Tem uma escola técnica aqui. E assim vai. E nós fazer o retorno lá no centro, porque aqui não dá pra voltar. Não tem, no espaço não dá e o caminhão tá carregado. Aí força muito, né? Mas vamos que vamos, vamos que vamos, tubarão. Vamos trabalhar aqui, a maré não tá pra peixe não. É botando sal, é botando a mudancinha, é se virando nos 30 pra poder a coisa acontecer. Porque senão... A burra para, como diz o outro. Rapaziada, pensa numa correria, viu? Pensa numa correria. Tô aqui em Mossoró ainda. Me mandar lavar meu carro pequeno aqui, porque eu falo a verdade, nem tempo pra lavar o carro direito, acaba tempo pra lavar num posto. A lavadinha agora bonitinho, cheiroso principalmente. E no talento, né? E acho que amanhã eu consigo viajar. Talvez a viajada vai ser junto com meu pai. Meu pai parece que tá conseguindo uma carga pra Irecê ali. De uma máquina, né? Uma reta escavadeira. E eu acho que vai dar certo a gente ir junto na viajada aí. Mas vamos que vamos. Eu tô em Mossoró. Na verdade, depois que eu cheguei foi só pra fazer coleta, né? Só pra fazer coleta e... Coleta não, rapaz, entrega. Só pra fazer entrega e carregar, né? Porque eu carreguei o sal e fui no mesmo dia botar a mudança. Ainda falta colocar a moto do cara. Tem uma moto também pra ir. A moto eu vou ver se eu coloco amanhã. Eu tô indo agora pegar ela ali pra meu amigo Lohan e trazer ela até em casa pra amanhã a gente colocar. Mas é luta, galera. É luta, não dá pra parar. O cara chega em casa interessado em descarregar e carregar pra poder... Eita! Deu uma raspada agora legal. Mas é isso aí. E outra coisa pra falar pra vocês também é que iniciou mais outra
ação, né? Aquela dos pneus 295 foi finalizada no sábado, dia... No último sábado agora, acho que foi dia 17, né? Eu acho. Deixa eu filmar pra frente aqui que é mais fácil. E a última ação foi sorteada no sábado, porque é o dia de sorteio da Loteria Federal. O número do sortudo foi o número 162, Juliano, lá de São Paulo. Vai ficar aí no cantinho aí o print da tela. Eu dei uma paradinha aqui agora aqui no centro, galera, pra comprar uma mocinética desse carro meu, que tá estourado aqui de um lado. Mas como eu ia falando pra vocês, quem quiser conferir o sorteio, que foi realizado sábado pela Loteria Federal dos dois pneus 295, pode ver aqui no cantinho da tela o print, né? Da tela lá do site. E pode entrar no link aí na descrição, que vai acessar o link da ação e ver o resultado direto no link do site, né? Que foi o número 162, sábado passado. Mas o que importa é que estamos vivos e com saúde. A gente tá aqui na correria. Tirei esse tempinho aqui para lavar o carro. Vim comprar essa mocinética que tá danificada no meu carro para mandar trocar. Trocar o óleo, que já passou um pouquinho do prazo de trocar. E é isso aí. Como eu falei para vocês, agora é aguardar meu pai carregar para ver se a gente vai junto até a Bahia e colocar a moto que tá faltando da mudança em cima, dar um jeito de amarrar ela e pra ela ir legal ali em cima, porque a boca não ficou boa não. Mas como eu falei pra vocês, as coisas tá tão... Deixa eu ligar o vento aqui que não tem quem aguenta o calor não. O negócio tá tão louco que eu tive que carregar um sal. A verdade é essa, eu carreguei um sal pra poder sair de casa pra Bahia, pra Riachão do Jacuípe. E tinha acertado uma mudança já há alguns dias pra Piritiba, na Bahia. E pra vocês verem o tanto que aumentou, que eu cobrei um valor. E hoje, quando eu fui calcular o que eu ia gastar, né, na viagem, despesa e tudo, deu uma diferença só no óleo de R$500. E eu tive que repassar pro cliente. Eu digo, olha, macho, o negócio é o seguinte. Eu tenho que lhe passar aqui um custo aqui de R$500 a mais, porque tá dando exatamente R$500 a mais só de óleo, só de despesa. Porque o óleo aumentou tanto que eu não consigo tirar esse custo aí de R$500 a mais pra mim. E ele ficou até meio chateado, porque eu já tinha falado o valor pra ele, mas isso foi no mês 7. E do mês 7 até o mês 11, o óleo aumentou muito e não teve como eu falar que eu ia segurar esse mesmo preço, porque eu não consigo. As coisas estão aumentando tanto aí diariamente que tá meio complicado de trabalhar, justamente por causa dessas coisas, né? Mas ele teve que me passar o valor a mais, né, que deu. Eu falei, eu não quero nada mais do combinado, só os 500 a mais que é o que tá dando de diferença no óleo diesel, né? Do preço que tava pro preço de agora. Mas vamos que vamos. Amanhã a gente vai ver se coloca a moto. Eu vou fazer um videozinho pra vocês aí, tentar colocar ela da melhor maneira possível ali, porque o espaço tá muito limitado agora. E a gente teve que colocar a mudança por cima do sal pra não furar a mudança, o sal. Eu tive que colocar as coisas tudo com a parte lisa pra baixo, né? Pra não furar o saco. Mas não vai deixar de furar algum. Mas como o sal é barato, eu vou dar um jeito de pagar lá, se der alguma avaria, alguma coisa, que não vai fazer muita diferença pra mim. E a mulher do sal já tá me ligando aqui, mandou mensagem agora, provavelmente querendo saber onde eu tô. Mas ela vai ter que esperar, porque infelizmente eles não estão pagando um frete justo. E a gente tem que estar fazendo esses vira aí, colocando coisa e pra tentar ver se escapa, né? Porque se for do jeito que eles querem, não dá não. E se ela xaropar muito, eu vou dizer a ela. Eu digo, ó, vocês não pagam um frete justo, eu tive que botar a mudança. Ainda vou entregar a mudança pra depois entregar o saldo de vocês. Infelizmente tá sendo assim agora. E se a gente não fizer essas coisas, não sobrevive, né? Não sobrevive. Porque se eu fosse só com sal, não dava. E se eu fosse só com a mudança, também não dava. Eu tive que juntar os dois e acelerar. Mas eu espero aí, galera, que vocês entendam. Eu espero que eu tenha falado rapidamente aí sobre o sorteio dos pneus. O ganhador Juliano deve estar muito feliz. Eu já tô falando com ele para poder fazer o pagamento dele, né? Ele teve que confirmar lá através do SMS que foi ele mesmo que ganhou. Isso demorou uns 3 dias. A gente vai fazer o pagamento para ele dos R$3.000. Ele preferiu o Pix de R$3.000. Na hora que a gente fizer o pagamento, a gente vai estar falando lá no Instagram, até por aqui também.
Quem não me acompanha no Instagram, bota aí CorujinhaYT, que vai conseguir acompanhar todas as novidades. E como essa dos pneus já finalizou, tem agora a da moto CG 2019-2020, com apenas 17 mil quilômetros rodados, e ela pode ser sua por apenas R$25. Beleza? Tamo junto, o link também vai ficar na descrição aí do sorteio da moto. E eu espero que vocês participem também. E esse prêmio venha fazer alguém feliz e ajudar de alguma maneira. Beleza? Tamo junto e vamos que vamos.